Сьогодні ми в Португалії виступаємо на такій великій арені. Для мене це вперше виступати на такій великій сцені, саме грати, тому дуже є велика вдячність, хоча нам багато чого не вистачає, але я вірю, що Господь нам все покриває і дає людям не бачити наші помилки і слухати Євангелія. Especial, não só para mim, mas para minha família, para toda a comunidade, para a cidade de Portimão. Sobretudo, eu gosto muito dos dois, mas sobretudo do ato 1, porque eu gosto da parte musical que fala acerca do nascimento de Jesus, dos reis que vêm e cantam e falam acerca do nascimento de Jesus. Para nós, o mais importante é que Jesus nasceu um dia nos nossos corações. Isso para nós é o mais importante. Hoje assistimos a um espetáculo que foi maravilhoso. E foi um tempo extraordinário com várias participações. Depois do segundo ato, uma história maravilhosa acerca de uma Ana que fez uma série de coisas, mas que no final a história tem um final feliz. E foi um tempo extraordinário com mais de 2.500 pessoas aqui no Arena Portimão. Por isso, são todos muito bem-vindos e muitos parabéns a toda a equipa que preparou e desempenhou este grande espetáculo. Muito obrigado a todos. Esta noite fui surpreendida porque estes jovens são voluntários, mas na verdade este foi um espetáculo profissional, uma autêntica Broadway. E senti todo o sacrifício e todo o empenho que estes jovens tiveram para fazer todo este espetáculo incrível. Foi um espetáculo maravilhoso. Muitos parabéns do coração. Thank you.